estudar matemática e dentro dessa disciplina nós vamos aprender sobre multiplicação. Nossa tia, o que que é isso? O que que é essa multiplicação? Não precisam ficar ansiosos, desesperados. Vamos lá, vamos raciocinar junto comigo. Vamos imaginar que uma criança recebe um dinheirinho, olha aqui o dinheirinho, no valor de R$5 todos os dias para comprar o seu lanchinho na escola. Então, vamos lá registrar os dias em que essa criança estuda. Segunda, terça, quarta, quinta, sexta-feira. Na segunda-feira, essa criança recebeu de seus pais R$5. Aqui. Na terça, recebeu mais 5. Na quarta, novamente recebeu R$5. Na quinta, de novo recebeu R$5. E na sexta, também recebeu R$5. Então, nós podemos dizer que ela ganhou 5 mais 5 mais 5 mais 5 mais 5. Mas eu quero saber o total que ela recebeu de dinheiro para comprar o lanche na cantina por semana. Então, continha demais, quem vai me ajudar são os palitinhos. Juntando 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Se essa criança estuda de segunda a sexta por semana, ela ganhou R$25 para comprar na cantina da escola. Mas essas parcelas são iguais. Então, podemos dizer que ela comprou 1, 2, 3, 4, 5. Ela comprou 5 vezes o lanche na escola no valor de R$5. Ela comprou 5 vezes o lanche na escola por R$5, que vai ser o mesmo resultado, 25. Portanto, a multiplicação é a soma de parcelas iguais. É aquela soma em que os números se repetem várias vezes. E como exemplo, ela está como sentença matemática, ou seja, essa operação está em conta deitada, né? Ela também poderá ser demonstrada como cálculo de conta em pé. Vejam só como vai ficar 5 vezes 5. 5 vezes o 5, que vai dar o mesmo resultado, 25. E esses números são conhecidos como fator e produto. Esses são os termos da multiplicação. Todo esse procedimento que a tia acabou de explicar para vocês podem ocorrer com outros números. O meu exemplo, eu escolhi para representar o meu exemplo o número 5, mas isso pode ocorrer com o número 2, com o número 3, com o número 4, mas isso nós vamos vendo essa matéria
no decorrer do nosso bimestre. O que podemos aprender de agora, aproveitando essa explicação, é sobre o dobro. Dobro é quando a gente multiplica por 2, ou seja, aqui eu escolhi multiplicar por 5, mas eu posso multiplicar por 2 também, ou seja, vou agrupar de 2 em 2. Isso se chama dobro. Um outro jeito que temos para compreender esse conteúdo de multiplicação seria através da disposição retangular. O que seria isso? Seria a gente calcular através de linhas e colunas. Veja a coleção de brincos de Larissa. Então, esses brincos foram arrumados em 3 linhas com 5 colunas. Quantos pares de brincos ela tem? Então, anotamos a quantidade de linhas, que são 3, multiplicando pela quantidade de colunas, que são 5. Então, ficou 3 vezes 5, igual a 15. É a quantidade da coleção de brincos de Larissa. Ela tem 15 pares de brincos. Uma outra combinação para multiplicação seria através de combinar possibilidades. Numa apresentação cultural que a escola promoveu na Semana do Folclore, 6 crianças resolveram participar da quadrilha. João, Tereza, Raimundo, Maria, Joaquim, Lili, essas são as crianças. O professor precisa formar pares de menina com menino. Veja quais são as possibilidades de pares que podem ser formados. Tereza e João, Tereza e Raimundo, Tereza e Joaquim, Maria e João, Maria e Raimundo, Maria e Joaquim. Lili e João, Lili e Raimundo, Lili e Joaquim. Como vocês podem observar, lá na página 115 do livrinho de matemática, vocês vão encontrar a multiplicação por 2, aquela que a tia explicou lá no vídeo. Quando a gente multiplica por 2, nós obtemos o dobro. Vejam só, multiplicando por 2. 0 vezes 2, 0. 1 vezes 2, 2. 2 vezes 2, 4. 3 vezes 2, 6. 4 vezes 2, 8. 5 vezes 2, 10. 6 vezes 2, 12. 7 vezes 2, 14. 8 vezes 2, 16. 9 vezes 2, 18. 10 vezes 2, 20. Escrevam lá em cima. Estudar. Para facilitar o aprendizado de vocês. Observe o cálculo das quantidades de objetos de 2 maneiras diferentes. Observem essa imagem, depois essa aqui. Vamos lá então. Na adição, vai ficar 6 mais 6, que é igual a 12. E na multiplicação, nós vamos escrever 2 vezes 6, que é igual a 12. O número 2 representa a quantidade de agrupamento. 2 vezes apareceu o 6. E o total, 12. Vamos observar embaixo. Isso. Na adição, vai ficar 5 mais 5, que é igual a 10. Na multiplicação, quantos agrupamentos aparecem na imagem? Isso aí, 2. Então, vai ficar 2 vezes
5, que é a quantidade dos piões, é igual a 10. Observando a última imagem, na adição vai ficar 7 mais 7, que é igual a 14, e na multiplicação 2 vezes o 7, que também é igual a 14. Para compreendermos melhor esse conteúdo, pegue um caderninho de matemática. Vamos começar a fazer os exercícios de fixação para entendermos melhor sobre essa explicação que a tia acabou de fazer com vocês. Então vamos lá. Lembre-se, se a folha estiver nova, precisamos fazer um cabeçalho. Se a folha já estiver sido usada, precisamos fazer somente a data. Vamos lá? Colégio, nascimento, a data, tia Tatiana, turma. 201 para quem estuda pela manhã, 202 para quem estuda à tarde. Nome, pulando uma linha para não ficar embolado. Vou passar para o outro lado porque acabou o meu espaço. Mas vocês, se estiver linha, pode continuar. Portanto, o exercício de fixação do caderno é, número 1, escreva as adições na forma de multiplicação. Agora, lembre-se de dar um pause no vídeo de vocês, para que vocês possam fazer esse exercício e logo, logo a tia retorna fazendo a correção. Para a correção do exercício no caderno, número 1, escreva as adições na forma de multiplicação. Letra A, 4 mais 4. Quantas vezes o número 4 aparece? Isso aí, 2. Então, vai ficar 2 vezes o 4. Letra B, quantas vezes aparece o número 2? 3. Então, 3 vezes o 2. Passando para a letra C, quantas vezes aparece o número 5? 1, 2, 3, 4. Então, vai ficar 4 vezes o 5. Letra D, quantas vezes aparece o número 6? Vamos contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 vezes o número 6 aparece. Passando para as atividades de fixação da página 113 do nosso livro de matemática. Exercício número 1. Observe os elementos abaixo e complete as adições e as multiplicações. Então, vocês vão observar e vão completar.
Por exemplo, quantas bolsas tem aqui? Uma bolsa mais uma bolsa é igual a duas bolsas, que podemos substituir também por 2 vezes 1, que é igual a 2. Número 2. Observe as imagens e escreva a sentença matemática correspondente. Então, vocês vão observar e vão escrever as sentenças matemáticas aqui. Lembrando que as sentenças matemáticas, vamos recordar, são os cálculos deitado. Deem pausa no vídeo de vocês para que vocês possam fazer as atividades e logo logo a tia retorna com as correções. Passando para as correções da página 113. Número 1. Observe os elementos abaixo e complete as adições e as multiplicações. Então, nós vamos analisar essa imagem. Vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Então, vai ficar 7 mais 7. Agora, vamos juntar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ou então, 2 vezes o 7. 14. Passando para a próxima. 1, 2, 3, 4. Então, ficou 2 canequinhas mais 2 canequinhas, que é igual a 4. Ou 2 vezes 2, 4. Vamos lá, contando esse aqui. Isso, 6 mais 6, que vão ser 12. Ou 2 vezes 6, 12. Passando para o número 2, observe as imagens e escreva a sentença matemática correspondente. Então, vamos lá, ó. Quantas fileiras nós temos? 2, né? Então, vai ficar 2 vezes. E qual é a quantidade de quadradinhos? 1, 2, 3, 4. Tanto em cima quanto embaixo. Então, 2 vezes 4. Agora, vamos ver o total? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Então, 2 vezes 4, 8. Passando para a letra B, vamos observar a imagem e vamos fazer a sentença. Qual é a quantidade do quadrado? Isso aí, 3. Qual vai ser o total? Isso, 3 vezes 3 é igual a 9. Passando para a letra C, vamos observar e vamos fazer a sentença matemática. A quantidade, o total. Então, 2 vezes 5 é igual a 10. Passando para a letra D, vamos observar a quantidade agora e o total. 1 vezes 4, 4. Passando para as atividades de fixação da página 114, número 3. Veja as opções de lanche da cantina da escola de Pedro. Sabendo que só é possível escolher uma opção de bebida e uma de comida, desenhe as possibilidades de lanche. Então, vocês vão observar as imagens para pensar e desenhar nas possibilidades do lanche da cantina de Pedro. Número 4, veja as peças de roupa de Mariana. Observem as peças de roupa.
Agora, sabendo que ela vestirá uma saia e uma blusa, de quantas formas ela poderá se vestir? Então, vocês vão analisar, vão pensar para fazer a sentença e depois escrever a resposta. Não esqueçam de dar pausa no vídeo de vocês para que vocês possam fazer as atividades e daqui a pouquinho a tia retorna com as correções. Passando para as correções da página 114. Número 3. Veja as opções de lanche da cantina da escola de Pedro. Sabendo que só é possível escolher uma opção de bebida e uma de comida, desenhe as possibilidades de lanche. Então, essas são as possibilidades do lanche que terá na cantina da escola de Pedro. Correção da página 114, exercício número 4. Veja as peças de roupa de Mariana. Então, vocês vão observar as peças de roupa. Agora, sabendo que ela vestirá uma saia e uma blusa, de quantas formas ela poderá se vestir? Então, vamos calcular. Vamos contar quantas blusas ela tem. 1, 2, 3, 4, 5. Vamos registrar. Vamos contar quantas saias ela tem. 1, 2, 3. Então, ela tem 5 blusas para 3 saias. Ela poderá fazer combinações. Então, nós vamos multiplicar a quantidade de blusas com a quantidade de saia. 5 vezes 3, 15. Ou 3 vezes 5, 15. Então, ela poderá se vestir de 15 maneiras diferentes. Passando para as atividades de fixação da página 116. Número 1. Complete os espaços abaixo para entender o significado de dobro. Nesta cesta, há 3 ovos. Nestas 2 cestas, o dobro de 3 ovos. Então, vocês vão observar e vão completar aqui. Logo, o dobro de pontinho, pontinho é pontinho, pontinho. Quando queremos encontrar o dobro de um número, multiplicamos esse número por 2. Dobro significa 2 vezes. Número 2. Observe o exemplo e complete. O dobro de 4 é 2 vezes 4, que é igual a 8, ou 4 mais 4, que é igual a 8. Letra A, o dobro de 6, vocês vão completar. Letra B, o dobro de 10, vocês vão completar. Letra C, o dobro de 24, vocês vão completar. Letra D, o dobro de 30, vocês vão completar. Letra E, o dobro de 15, vocês vão completar. Deem pausa no vídeo de vocês para que vocês possam estar fazendo os exercícios e logo, logo a tia retorna com as correções. Passando para as correções da página 116. Número 1. Complete os espaços abaixo para entender o significado de dobro. Nesta cesta, há 3 ovos. Nestas 2 cestas, o dobro de 3 ovos. Então, vai ficar
3 mais 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6, que é igual a 6. Ou 2 vezes o 3, que é igual a 6. Logo, o dobro de 3 é 6. Passando para o número 2, observe o exemplo e complete. O dobro de 4 é 2 vezes 4 é igual a 8. Ou 4 mais 4 é igual a 8. Passando para a letra A, o dobro de 6. Então, vai ficar 2 vezes o 6, que é igual a 12. Ou 6 mais 6, que é igual a 12. Letra B, o dobro de 10. 2 vezes 10, que é igual a 20. Ou 10 mais 10, que é igual a 20. Letra C, o dobro de 24. 2 vezes o 24 é igual a 48. Ou 24 mais 24 é igual a 48. Letra D, o dobro de 30. 2 vezes o 30 é igual a 60. Ou 30 mais 30 é igual a 60. O dobro de 15. 2 vezes o 15 é igual a 30. Ou 15 mais 15 é igual a 30. Passando para as atividades de fixação da página 117, número 3. Vamos completar. Então, vocês vão completar os quadradinhos aqui embaixo. 2 vezes 1, 2 vezes 2, 2 vezes 3, 2 vezes 4, 2 vezes 5, 2 vezes 6, 2 vezes 7, 2 vezes o 8, 2 vezes o 9, 2 vezes 10. E vamos registrar aqui embaixo. Número 4, complete a tabuada de 2. Então, vocês vão calcular e registrar o resultado aqui. 1 vezes 2, 2 vezes 2, 3 vezes 2, 4 vezes 2, 5 vezes 2, 6 vezes 2, 7 vezes 2, 8 vezes 2, 9 vezes 2, 10 vezes 2. Deem pausa no vídeo de vocês para que vocês possam fazer os exercícios e logo logo a tia retorna com a correção. Passando para as correções da página 117, número 3, vamos completar. 2 vezes 1, 2. 2 vezes 2, 4. 2 vezes 3, 6. 2 vezes 4, 8. 2 vezes 5, 10. 2 vezes 6, 12. 2 vezes 7, 14. 2 vezes 8, 16. 2 vezes 9, 18. 2 vezes 10, 20. Então, vocês vão escrever aqui em cima, ó. Estudar. Para vocês ficarem bem craques nessa tabuadinha aqui do 2, que vai facilitar quando vocês forem fazer as continhas de multiplicação. Número 4, complete a tabuada de 2. 1 vezes 2, 2. 2 vezes 2, 4. 3 vezes 2, 6. 4 vezes 2, 8. 5 vezes 2, 10. 6 vezes 2, 12. 7 vezes 2, 14.
8 vezes 2, 16. 9 vezes 2, 18. 10 vezes 2, 20. Até vocês pegarem um pouquinho de prática, tem as imagens que vocês podem observar que irão ajudar a vocês na hora de fazer os cálculos. E assim a gente encerra nossa aulinha de matemática por hoje, mas lembre-se, apareçam no chat, me chamem no chat para que eu possa esclarecer algumas dúvidas que vocês poderão ter mediante esse conteúdo de multiplicação, que requer bastante atenção e concentração.